Já? Deixa eu mostrar pro Fábio depois. Fala, Fábio. Olha a situação da sua noiva. Vai falar alguma mensagem aí, já que você não falou do português da mulher perdida, fala sobre o Portugal, né, meu? Tem pra lá. Vamos lá ver como é que é, essas mulheres têm bigode mesmo. É? Tchau, pessoal, vai embora. Falou, Júlio. Boa viagem. Se essa noite eu sonhei com um negócio assim, parecia que o avião caía, não sei. Eu vou rezar por vocês. Obrigado. Falou? Ficou uma semana sem lavar a cabeça, mas tudo bem. Tchau, Júlio. Boa viagem, hein? Obrigado. Tchau. Até mais. Não. Tchau. Oi. Vou Nelson. Ó. Subiu. Falou, Júlia. Tchau. Tchau, boa viagem. Tchau. Vai com Deus. Tchau. Filma o meu amigo aqui também. Esse aqui também é integrante do grupo Mamonas Assassinas. Esse aqui faz parte também. Vai fazer para o nosso marido social?